Brasil, bom dia mundo! Sejam todos muito bem-vindos! Eliminação de Power Couple botei um pretinho básico em sinal de luto pela saída de nossos muito queridos pelo visto, não de todo o público, John John e Carol. Pois é, John John e Carol foram eliminated people e, e sobreviveram. Nina e Felipe, Mari Matheus. Queria saber o que, é que vocês acharam. Olha, Matheus adorou, eu achei podríssimo, mas meu querido Matheus Aline adorou. Vai entender esse programa. Na verdade, não é o programa, é quem vota, né? É, eu acho que as pessoas, no fundo, continuam votando no impulso de eliminação, porque eu me recuso a acreditar que 56% de quem votou. Queria que Matheus e Mari ficasse. Aí, realmente, é pra eu pegar a minha malinha e me mudar pro Canadá para encontrar ali a Luísa. Então, assim, achei péssimo, achei podre. Vou ter que aturar aquela garota chata pra cacete, aquela Mara no programa. Mas, vida que segue, eu não ganho um tostão de lá, de lá dentro mesmo. Minha voz tá travando? Em povo? Tá dando problema? Problema? Alguém fala aí. Tá dando Poloblema, poloblema, problema, problema, problema. E aí, o que, que você tá? Hein? Me explica por favor. Boa noite, Leandro. Boa noite, sol caliente. Boa noite, Vanessa. Boa noite, todo mundo. Rian GBD, sou bom de passapano. Não sei o que isso quer dizer, Rian, mas tudo bem. Mari não é chata. Puta que pariu, Rosiane. Jesus, se Mari não é chata, eu nem sei o que é chato, mas tudo bem Fá Santos, boa noite Boa noite Miriam Brito, boa noite Rossana Lázaro Gente, tá travando minha voz, tá dando alguma treta Me respondam, por favor Meu amiguinho Matheus falou que tava meio ruim Mas vocês me avisam, por favor Qualquer coisa, eu mudo lá pro, pro outro lugar, tá? Olha, Simone Montini amou o resultado A Panza Bont acha Mari e Matheus insuportáveis Jacida Leal adora Mari e Matheus Matheus da só dá boa noite. Essa é a história, né, gente? Se realmente só todo mundo gostasse da mesma pessoa, não havia por que ter programa, né? Ia ser uma coisa louca, assim, qualquer um ia ganhar. Biana, boa noite, boa noite. É, Hilda, boa noite. Quem mais? André Patrícia, sua maravilhosa. Então, assim, gente, foi, tivemos eliminação de... de Carol e John, John eles saíram com 19,97%, enquanto Nina e Felipe tiveram 23,40%, apesar da Record fazer o impossível para que a gente não consiga ler o que está escrito ali, né? Só, só Jesus na causa. Enquanto Mari e Matheus tiveram 56,41%. É, poxa, eu não gostei de João João ter saído. Esse casal tinha muito para oferecer. Eu acho que John John e Carol tinham muito mais conteúdo. É, de, de força de prova, de confusão, de tudo do que Mari, sabe? Mari tem uma treta muito direcionada com Débora. A Carol já tretou com a Nina, que a Carol já estava, via de se aborrecer com a Renata, a Carol já tinha se aborrecido com a Dani. Então, assim, eu tinha, para mim, enquanto público de reality show, que Carol tinha muito mais conteúdo para dar do que Matheus, até mais Matheus deu na minha cara. Já que ele falou ontem né? que esta casa para mim fica vazia, essa casa sem mim é vazia, é nada, pelo visto o público concorda com ele. Nesse paredão para mim era tanto faz quem sair, Lilian Valéria. Tinha um pouco isso, Lilian. Na verdade não tinha ninguém ali que a gente gostasse muito. Eu pessoalmente, muito pessoalmente, tenho mais ranço da Mari e do Matheus do que qualquer um dos outros três que estavam ali. Então eu preferia que ela, que ela tivesse saído. Mas também não tinha amor nenhum por Carol John John. Acho só que eles tinham mais. Conteúdo... Para o programa... Espero muito que no fim desse programa... Jorge e Thiago sejam vencedores... Só espero... Jorge, a impressão minha... Você disse... Que salve-se quem puder... Vai terminar daqui... Não, há quatro semanas, Lucas... Mais ou menos quatro semanas... Se não tiver... Nenhuma mudança... é Daqui a quatro semanas acaba... Estou perdido... Nem assisto esse programa... É, Fa Silva... Pois é, menina... Programa é o que tem para hoje, é o que tem pra gente. Além de no limite, só tem isso. Quer dizer, tem mexe de sabor que eu adoro, mas não é exatamente um programa que renda muito papo depois, só dá fome na gente que é louca de vontade de comer. Então é, é o que tem para hoje. A gente vai trabalhando com o que a gente tem. Boa noite, Rosilene, sua maravilhosa Jorge, beijos. Você ainda fala desse programa? Falo, amiga. Acabei é porque é o que tem, né, amiga? É o que tem, filha. Oi, Sueli Pereira, sou maravilhosa, seja bem-vinda. Mulheres Dicas vai voltar, Deus que me perdoe, só Jesus na causa. Xuxa vai pra Globo. Oh, quem perguntou? Maio, P Pedro Maio, é Pedro Maio? Pedro Maione? A Xuxa está muito com, a, com as duas perninhas lá na Globo. Agora ela não tem contrato, não tem nada. Eu também tenho Hansa Samariana, a Preguiça, Jorge, o povo não está sabendo... O povo não tá sabendo votar, viu? Pois é, Jorge. Semana que vem eu tenho live com Daniela Escobar. Que legal, Matheus. Muito bom, Daniela Escobar, maravilhosa. É... E assim, o que é que aconteceu hoje? Vamos falar do que aconteceu hoje. Carol, sabe o que eu acho mais triste? É que as pessoas vão acumulando aquele dinheiro lá. E quando saem, eles não levam o dinheiro. Eu não, eu não tinha, eu muito burro. Porque eu não assisti as edições anteriores, então eu não, eu não tinha me atentado para isso. Que quando a pessoa sai, perde dinheiro. Para mim, ela levava o que ela tinha acumulado aquela dinâmica. Não, a pessoa largou lá. Então, Carol e John John largaram 309 mil reais lá. Cara, que dor! Mari e Matheus têm 234 mil no acumulado geral. E Nina e Felipe tem 223 mil no acumulado geral. Fiquei chocado. Maria Laura, Elis, sejam bem-vindas. Eu não gosto da Débora, nariz é, empinado e mulher arrogante, reclama Maria Helena Martins. Não leva. Pois é, gente, não tinha me tocado e me deu a pena deles. O que você achou do Thiago Leifert no Domingão? Olha, eu... Ai, faça santo, eu nem sei o que te dizer, porque a impressão, a impressão que eu tenho que na Globo só tem duas pessoas trabalhando. Que é o André Marques e o Thiago Leifert, e agora a Ana Clara, né? A Ana Clara tá sendo muito solicitada, inclusive a Ana Clara, é maravilhosa, além de apresentar o papo com o Eliminado no Limite, a partir de amanhã ela tem um programa no Globoplay sobre o The Voice Kids. Então, assim, muito merecido, achei ela sensacional. Mas parece que a Globo só tem duas pessoas trabalhando lá. Durante muito tempo, é, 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 eles tinham uma. uma, uma, uma uma obsessão por Cícero Guimarães. Cícia Guimarães estava em todos os programas. Você piscava, estava Cícero Guimarães. Hoje a Globo parece que só tem Thiago Leifert e, é, e, o, e o André Marques. Na boa. Eu, tenho, eu tô, já não tenho muita paciência para Tiago Life. Acho ele bom, acho ele ótimo, tudo que ele faz é bem feito. Agora, eu ia achar muito mais bacana, muito mais inovador, muito mais ousado se a Globo tivesse botado a Angélica, por exemplo, para ficar, ficar, assumir o Faustão. Uma mulher, no domingo, no horário nobre da Globo, é, substituindo o Faustão. Eu ia gostar muito mais que fosse uma Angélica ou que fosse uma Fernanda Lima, que eu acho uma ótima apresentadora. É... Mas como a gente, eu não sou nada na fila do Pão da Globo, vamos de Thiago Leifert. Acho que ele vai fazer muito bem feito, porque ele é muito competente, mas não é assim, não tem um frescor, não tem um. sabe, um algo a mais que dê assim: Puts, aí eu vou querer ver essa pessoa no lugar do Faustão. Sabe, ai que bacana, vou querer ver. Não, não tem. Então, sei lá, botasse até Ana Maria Braga. Mas algo que surpreendesse a gente. Não, eles vão lá e pegam o Thiago Leifert, que faz Big Brother, que faz The Voice, que faz Zero Hora, que faz. Acho que falta. uma... Alguém lá na Globo para dar uma sacudida. Mudou toda a linha de direção, mas pelo visto, ó. Continua tudo igual. Cristo Quinha, que novela vai ficar no lugar? Salve quem puder. Até a segunda ordem é pega-pega. Simone Montini, sua maravilhosa, você que é incrível, obrigado. Eu ouvi falar que vai até dia 16 de julho, é verdade? Menina, eu tenho que fazer conta nessa coisa de semana, eu tenho que fazer conta. Mas eu acho que ela vai, ela, não, é, mas com certeza ela vai até a primeira quinzena de julho. Agora a data certa, eu não sei. Jordão Costa, linda você, meu filho. Eles não ganham, não, não, ganham, não, Fácil é, Silva, não, eles ganham sim. Cada um desses casal, eu acho, desses casais, cada um desses casais. Eu acho que não tem diferença, até porque não tem ali que se, ninguém que seja primeiríssimo time, como tinha na Fazenda, né? Tinha JoJo, tinha Biel, tinha Mariano, tinha umas pessoas assim com mais relevância, que eu acredito que essas pessoas ganharam mais. Eu acho que na Fazenda não é o mesmo cachê para todo mundo. Mas ali, até onde se sabe, todos eles, cada casal ganhou 80 mil para estar lá, dividido em três parcelas sem juros. Então, que tá bom, 80 mil tá bom, né, gente? E, e aí, além disso, eles ganhariam os prêmios que rolassem mais o dinheiro que eles conseguem conseguirem acumular. É, então, é um programa que depende muito do esforço deles, da determinação deles, da garra deles, da ousadia de, de votar. Então, é. Mas eu, na minha inocência, falei: ah, pelo menos eles saíram. E levar, vão levar 309 mil reais. Aí depois eu pensei, não, não leva. Que aí eu me lembrei da Galisteu dizendo, ah, vai ser triste deixar essa maletinha aí. Eu falei, coitados, não levam. Ah, vocês querem ver meu cachorrinho? Gente, são seis filhotes tão pequenininhos. Deixa eu ver se eu consigo botar uma foto aqui sem travar. Olha isso, gente. Diz: os seis filhotinhos que nasceram. Não, aliás, antes eu dormi durante a live, vocês me perdoem. Porque depois da live eu fui fazer parto dos bebês. E fiquei até quatro e cinquenta da manhã. Enquanto Lili não terminou de parir, eu não fui dormir. Aí, nisso, fiquei nervoso. Fui tomar banho. Quatro e cinco horas da manhã eu tava tomando banho. Aí, resolvi comer um pedacinho de pão. Ou seja, eu fui deitar mais 6 horas da manhã. Às nove às eu levantei preocupado com ela. Então, não dormi nada. Jorge, só leva a maleta com dinheiro. O casal vencedor do programa. Pois é, eu Deu burro toda a vida, menina. Toma, distraído pois era isso era óbvio era óbvio e ululante. eu que eu sou muito distraído oi Rosiane maravilhosa pois é queria saber o que o que eles ganham saindo nada os 80 mil que ganharam lá que acertaram na entrada obrigado Su Santos maravilha Pan tá rindo de mim né Pan mas pode rir menina eu sou muito estrambelhado. nossa eu achei que eles levassem Didi para casa menina pois é eu também não levo não mas também já ganharam 80 mil, tá bom. Pois é, Rian, não levam, larga a maleta lá. A Ana Clara tá maravilhosa. A Ana Clara é maravilhosa, ainda vamos ver a Ana Clara no, no Fantástico, hein? Vocês ouçam aí e depois vai ter gente dizendo, ah, eu falei, que nesse negócio de jornalismo televisivo, televisivo de fofoca, a pessoa acorda e fala assim: ah, William Bonner vai sair da Globo em dezembro. Eu tô falando isso agora, William Bonner vai sair da Globo em dezembro. Aí daqui a dois anos o William Bonner sai da Globo, a pessoa fala, eu não falei, que ele ia sair em dezembro. Eu falei. Então é muito assim. Então eu vou aproveitar agora e dizer isso. Ana, ainda vamos ver Ana Clara no, no Fantástica. E vocês vão ter que confirmar que o furo é meu, viu? Tiago Life é muito bom. Eu acho ele muito bom, Flávio Castro. Eu só acho que não tem um frescor, uma novidade. Sabe? Uma coisa diferente. Seria muito bacana botar uma mulher para nessa semana única ou duas que fosse... Botar uma mulher, a Fernanda Lima, que Fernanda Lima, ótima apresentadora. Eu adoro a Angélica. Quando ela tem um bom programa, ela é ótima. Aquele último programa que ela fez era um porre. Aquele programa de vai, vamos fazer o bem. Ai, eu achava aquilo chatíssimo. Muito bonito. Se eu vi, eu ia chorar. Não queria ver. Não... A única coisa que eu não quero fazer é chorar sábado de tarde. Desculpa, muito franco. Eu não vejo programa que me faça chorar sábado de tarde por nada. Não gosto do André Marcos como apresentador, uma ótima pessoa, mas como apresentador não gosto. A Alencar. Da Alencar, eu acho que ele, no The Voice, por exemplo, ele arrepiou no The Voice 15. Ele é muito bom, porque eu acho que ele tem. ele é muito público. Então ele consegue muito passar a nossa emoção. Ele não tem pudor de se emocionar. Então eu acho que quando eu vejo ele num programa desse, eu acho que ele me representa muito bem ali. Eu acho que eu também seria um apresentador assim de me emocionar muito nas dinâmicas. Eu gosto. No No Limite, realmente, ele tá de... tá cansado. Parece que o sol destruiu a alma dele. Mas no The Voice eu gosto muito. Jorge, será que vai ter repesca... repescagem? Pergunta a Fran. Fran, segundo dizem, todo o programa, toda a temporada tem repescagem. Seria legal a mulher mesmo, eu também acho. Não suporta André Marques, falta de carisma, brada o Rian. Não era o Luciano Huck, não. O Luciano Huck. É o é, o, é o substituto para tampar esse buraco puxaram o Thiago Life também porque o Thiago Life tá é sempre primeiro na fila eu acho que eles têm uma coisa assim precisou quem vai botar no lugar do Leandro Thiago Life quem vai ficar no lugar da, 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 da Ana Maria Baga, Thiago é uma coisa meio assim pega o Thiago Life pega a Patrícia Poeta pega a Cissa Guimarães e joga lá e vai tapando os buracos agora turminha aqui da Márcia não vai ah, eles vão se achar gente Exatamente. De volta aqui ao Power Couple. E meninas, vocês falaram, eu fiquei falando muito, eu não voltei. A Globo poderia colocar dois BBBs ao ano, né? Só assim a gente se empolga mais. Pois é, menino. Podia mesmo. Mas dá, é um, dá um trabalho fazer esse programa, né? Trabalho do cão. Márcio Garcia é muito bom. Já começou muito bem no, no The Voice Kids. Jorge, como você se sentiu com aquela história da Carla? Como você resolveu? Pergunta a Sueli Pereira. É, você viu que a Carla e o Arthur falaram que não estão juntos? O que você acha? Resolvi nada não, Sueli. não tinha nada para resolver não, tá? Porque aquilo ali foi uma maluquice, foi um surto coletivo, porque em nenhum momento saiu da minha boca de que é, Carla Dias estava namorando quem quer que fosse nem o Arthur, eu jamais disse, entendeu? Então assim, eu jamais disse, eu estava apenas lendo um comentário, como eu tô lendo o seu aqui. É, eu li aquele comentário, a pessoa falou assim, Jorge, você sabia que a Carla Dias está namorando o sobrinho do, do não sei quem? Eu falei, não, não, sabia nem que essa pessoa tinha sobrinho, quanto mais que ela estava namorando, não faça a menor ideia. E aí, por conta dessa história de casais que arrumaram namorados na pandemia, e aí a gente tem vários, tem a Bruna Marquezine e o filho da Cláudia Raia, tem a Sara com o menino Lucas Diana, que são, tem gente da, da minha vida, do meu do meu convívio pessoal também que disse arrumei um namorado, uma amiga minha, Tatiana arrumou um namorado na pandemia, a mulher ficou 10 anos sem arrumar um namorado, conseguiu arrumar um boy na, na, na pandemia, aí eu comentei que isso me, me deixa é, estar, estar, estar estupefato como alguém consegue, teoricamente no isolamento social, arrumar um namorado, mas em nenhum momento eu falei que era ela até porque eu sabia que ela não estava namorando ninguém, ou quer dizer, eu sabia não eu supunha que eu só vejo a garota trabalha, trabalhar igual uma louca Igual uma louca, ela tá trabalhando enlouquecidamente. Então, e eu nem sabia que esse cara já tinha passado pela vida. não sabia nada. Então, eu não falei absolutamente nada. Eu deixei os cães ladrarem até quando eles quiserem. Se a mãe quiser processar, processe. Ela vai ter que provar que eu disse alguma coisa, eu não disse nada. E a minha beleza continua cada vez mais linda. E eles que se cansem de se rasgarem lá. O que, é que você acha com a volta da Mari, Matheus, Márcia vai achar que a dona de verdade, em relação a Debra e Bruno, eles estão achando. Gente, a Márcia, vai... a Márcia tem certeza que eles são os, os pica. Ela tem certeza, ela falou lá que bibi e pimpão pimpolho saíram que o público queria poupar eles. Não porque gostam de ljp Então eles vão se sentir a, a bala que matou Kennedy. E isso é bom que quanto mais alto o nariz, mais, mais alta também a queda. Lucas e Sara, eu amo. Oh, Sueli, eu não vou emitir com qualquer comentário sobre o casal. Eu acho os dois juntos lindos. Eu só realmente acho estranho, porque eu estou. Muito fazendo isolamento social. Eu estou muito fazendo isolamento social. Eu cuido da saúde da minha, da minha família, dos meus amigos, das pessoas que eu amo. Então eu não consigo imaginar que as pessoas estejam por aí fazendo pegação. Eu sei que estão, mas eu acho uma coisa que me choca. Mas em nenhum momento eu falei que a, a pobre. pobre as pessoas não pode chamar de pobrezinha, nem de bichinha, nem de coitadinha, que as pessoas se, ma, se magoam. Que a, que a grande atriz e fantástica. É, digital influência, estava namorando alguém, até porque eu desconfiava que ela não estava. E hoje, realmente, tanto ela quanto o menino Arthur decidiram botar uma pá de cal nesse assunto, enterraram o cartur de vez, eles, né, dizendo que não estão juntos, que eles já conversaram e não estão juntos. Só que, mesmo assim, tem gente, o jornal extra publicou a matéria dizendo que eles estão se encontrando, que os vizinhos viram. Eu não vi, eu não sei, não fui eu que escrevi essa matéria. Então, não deixa eles lá, hein. E sobre, rapaziada, é, estou é, falando isso, Lu, Luana Carini, eles foram forçados a se pronunciarem porque o Jornal Extra fez uma matéria dando muito detalhe e até onde eu sei parece que o, que o, o, esse, essas fontes do, do jornal, eles têm provas É que não quiseram mostrar, mostrariam só numa situação de juízo, mas parece que tem provas de que mostram que eles se encontraram sim. Agora, talvez eles tenham se encontrado para discutir e concluíram que não querem, querem ser só amigos. Não sei, gente. É muito difícil a gente falar na verdade, que a gente não está dentro das pessoas. A gente não está dentro da casa das pessoas. Então, não dá. Então, como assim? Eu não estou investindo nisso? Ah, perdi até a minha linha de raciocínio. Ah, Matheus. Matheus falou que eu pareço o Theo Pereira de Império. O ombro chegou a curvar. Ah. Obrigado. Eliana vai para a Globo? Gente, eu ouvi uma, uma especulação sobre isso também: de que a Globo gostaria de ter a Eliana aos sábados. Eu, a, a família da Eliana já está trabalhando lá, né? O marido da Eliana é, é, é diretor do, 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 do. foi? Nem sei se ele ainda é, mas ele foi diretor do Caldeirão do Hulk durante muito tempo e hoje ele tem um cargo de direção lá alto o filho do Flávio Rico. Então, assim, eu acho muito normal que ela poderia ir para lá. Eu acho ela maravilhoso. É... O Birajara Carneiro, você está aqui o Birajara? Quanta honra! Te peguei rindo da minha cara aqui. Passou rapidinho, mas eu fui lá e te casei. Tudo bom, seu gatão. Obrigado. Eu terminei em fevereiro de 2019. Não quis arrumar ninguém por conta da pandemia. Estou com muito medo dessa doença, gente. Podia aparecer na minha frente o JP Mantovani, só de sunga, que eu não ia pegar, não vou pegar, gente, não ia pegar. Não, não ia. Não, não ia. Nem, de, nem depois tomando vacina. Ah, a gente tem a vida inteira para transar, para furunfar, para cair na vida. Vamos nos preservar um pouquinho, depois tiro atrás aí. Caem matando. Ah! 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 até ficar rouco ai menina, a Luciana Furtado a atriz escreveu não, você é chique demais eu li, ela falou, não, você é choco demais é chique, obrigado é, você parece o JP sol caliente meu amor nem o branco do olho, nem isso aqui parece JP, infelizmente. Ai, até chorei, adoraria parecer JP, mas nem, nem a, a, a ponta da unha. Acho que Carla e Arthur falaram por conta dos julgamentos pesados. É gente, eu acho que nada melhor do que um dia depois do outro, deixa eles se estabelecerem, se estabilizarem profissionalmente. O que tiver de ser, será. Quantas histórias a gente conhece, inclusive da vida real, que as pessoas às vezes namoram. Ficam anos sem se ver e acabam se reencontrando e se envolvendo, e é tudo ótimo. Então a melhor coisa, eu acho, que é dar tempo ao tempo. Acho que não estão juntos mesmo, mas o futuro a Deus pertence, pois ainda acho que eles vão ao menos ficar. É, pois é, dá, é o... quem falou isso? Dalencar Peixoto, você é mais lindo, desaparecida. Aparecida, obrigado. Não gostou de ser chamado de Théo? Não, né? Reisla. Não, né, Reisla. Não gostei. É ela, ele deve, ele, ela deveria ir pro lugar do Faustão. Eu acho que o Theo foi inspirado em você. Não, o Theo foi inspirado em Léo Dias. A César, o que há é de César. O Theo foi inspirado em Léo... Oi, Tamir Asp. O, Tanto que o Paulo Betti fez estágio pro personagem lá com o Léo. Tem essa história bacana. O Theo Beck... É, o Theo Beck. <laughs> Gente, minha noite 46, eu não... Meu neurônio, tão bom. O Tel é... é inspirado no Léo Dias. Boa noite, Jorge. William Bonner tinha um anúncio para falar o que foi de Jefferson. Certo? Ah, foi um troço lá de dentro de que a partir de agora eles vão ter um canal para mostrar é, áudios e ligações dos funcionários com suas famílias para humanizar os bastidores do jornal. Eu comecei a ver e me deu uma preguiça nem nem seguir. Ah, não. tava jantando, comendo. Ah, eu vim daquele blá, blá, blá. Eu não vou acompanhar mesmo, então nem, nem terminei. Obrigado, Eli Pereira. É, você é brabo, Carlos Fagundes. Carlos Fagundes, eu sou brabo mesmo. Eu sou, assim, a melhor pessoa que você vai conhecer na sua vida. Eu tiro a minha roupa para te dar, se você estiver precisando. Eu ouço desaforo. Eu levo patada. Eu levo coisa. Agora, quando vira a chavinha... Saca Bibi perigosa? Tacando fogo na moto? Vira a minha chavinha pra você ver. É, obrigado, Iti Silva. Jorge, você é muito lindo. Biana, é o filtro, amiga. Deixa eu tirar o filtro pra você ver. Cai tudo. Ao ar... Esse colágeno despenca. Quem poderia substituir Eliana no SBT caso ela vá pra Globo? Ah, o Silvio Santos pega umas filhas dele. Ele tem seis, sete, nove. 17, ele vai e pega uma filha e bota lá. Qualquer filha dele, lemon eh Se ele perder... Agora, Jorge, pode ter a pandemia. Eu sei, trabalho dentro do hospital, mas se o Arthur... <laughs> Vingasse em mim, eu não perderia, não. Ah, menina, eu perderia. Ele, Bill... Eu vou esperar passar. Aí eu faço uma pool uma party aqui na piscina aqui de casa. Aí chamo o Arthur, Bill... Chamo o JP Mantovani. Chamo Gui Napolitano. E faço um pool party aqui depois. É, Vanessa Andrade. Jorge, meu marido está brabo com você, porque não consigo dormir enquanto não ver as suas lives. Então, puxe o seu marido para live. Marido da Vanessa, vem você também. Se junta aqui com a, com a galera. Eu pensava que a Globo tinha comprado vacina. Não, menino. Imagina se a Globo compra a vacina. E a, e, sei lá, Record descobre. Isso dá uma merda. Putz. A novela Cair em Tentação é bem hot da televisão. Vai estar no Globoplay. Ah, ainda tem isso, muito legal isso. Você viu os áudios de hoje? Foi linda a mensagem do fim do JB. Eu não vi, não. Me deu uma preguiça, Maria Laura. Eu sabia que era uma coisa bonita, mas eu não estava afim de, de nada que me fizesse chorar. Eu quero rir, eu quero falar besteira, eu quero me assustar. Tenha paciência com os assessores malas como nós, diz Adri Cunha. Se os assessores malas não mandarem. 22 fotos de 22 crianças em que eu tenho que recortar o recorte que eles já mandaram, botar foto por foto no site, puxar link por link no site. Eu tenho uma paciência de Jó, viu, dona Adri Cunha, Jorge. Aqui em Vitória tá chovendo muito. Aqui vai chover amanhã. No dia do meu fechamento, a disseram que vai cair um toró. Qual é o seu signo? Eu sou Capricórnio. Bibi Perigosa, que Jara, bira, eu mesmo. Guilhermina Guinle é neta do fundador do Copacabana Palace, Jorge. Sim! A família Guinle é uma das mais tradicionais aqui do Rio de Janeiro. É nome de rua. É. É dono, a família dela foi que construiu o Copacabana Palace. Eles são riquíssimos, eles são charmosíssimos, eles são hollywoodianos. Jorginho Ginley é o maior de todos os playboys que o Brasil já teve. Ele pegou várias estrelas. Hollywood é um luxo. Eu queria ser. É, síndico. Eu queria ser porteiro desse prédio só pra ficar perto deles, assim. Por favor, não acabar com suas lives, viu? Menino, uma hora eu vou ter que dormir, mas por enquanto eu tô levando. Mas vamos terminar de lado do programa, gente? Então, assim. É, na dinâmica do programa, a Adriana Galisteu pediu para cada um dar um conselho para um casal que eles julguem que não estão é, indo muito bem. O que, que você quer registrar, Jus Ah, o Pulpares, Jocimara, Jus você vai ser a primeira convidada, Jocimara. Você acha que eu vou deixar você de fora? Obrigado, Biana. Obrigada, Aparecida. É, vai ter novela Pantanal na Globo com novos atores. Vai sim, Charlie. Cada dia aparece um ator louco. Não falei isso. Falei que você é muito bacana porque tem paciência com a gente. Ah, tá. Eu achei que você estivesse pedindo para ter paciência. <laughs> então, assim, Capricórnio é teimoso. Ihhh, eu sou Capricórnio com virgem. Sou cão. É, então, assim, aí Dani... Fa é, aí Carol John John pedindo para Dani e Fábio terem mais sinceridade... É, e dizerem mais o que, que realmente pensam o que realmente querem quando forem se manifestar, em vez de ficar naquela história velha, velha e chata de morde a sopra. Concordo plenamente com Carol e John John. É, Mari e Matheus falaram dar, deram um conselho também para Dani, mas para eles continu, continuarem sendo quem eles são, mas para se mostrarem mais. Porque o Matheus acha que Dani e o Fábio é o casal mais puro que tem lá dentro, os mais humildes. É, e eles não têm que forçar nada, mas eles precisam se mostrar mais no jogo. E Nino e Felipe, Felipe sempre sabonetando, Felipe tem um sabonete tamanho de um hipopótamo. Vira Felipe fala, ah, é o casal que eu gosto muito, respeito a história, respeito a carreira, quero dar, eu não, quero dar puxão de orelha, só quero sugerir a Márcia e Rod para eles se divertirem mais, para eles brincarem mais, para eles sorrirem mais, porque eles estão muito tensos, eles só estão pensando em jogo e estão se aborrecendo demais. Então, sejam mais leves. Então, ele abonetou tanto para falar uma coisa bacana. E aquela roupa horrível da Adriane Galisteu. Gente, eu dormiria com aquela roupa. Não parecia um edredom. Ela mesma comentou que parecia um edredom. Eu adorei. Gente, eu queria, por mim, por favor, designers, estilistas, pessoas da moda, façam um, um, um pijama daquele. Porque eu fiquei me imaginando, porque também se eu tivesse calça, uma calça qualquer aquela coisa larga, eu me imaginei entrando dentro daquilo, porque eu gosto de dormir no ar condicionado bem gelado e ficar todo coberto. Imagina que maravilhoso aquilo. Podia ter uma bolinha que a gente botava aqui, e ficava só com a cara de fora, a mão e dentro daquela coisa fofinha, para mim era um edredom. Ela tava lançando uma tendência, edredom é... outono inverno. Achei um edredom incrível. Jorge, qual novela o senhor mais gosta do autor Daniel Ortiz. Salve-se quem puder. Acho que é a melhor novela dele. Eu também sou Capricórnio. Jerusa Melo. Jerusa, melhor signo do Zodíaco ever. Não tenha dúvida disso. Né, me Respe? Toma água. Ah, vou tomar água, gente. Vou tomar água que eu não respiro, né? Peraí, gente. Vou tomar água. Jorge, o que você acha da Regina Casé substituir o Faustão? Acho que ela não quer. Eu acho que ela daria totalmente conta... Mas eu não acho que ela queira, não. Uma coisa assim, com uma cobrança tão grande. Eu acho que a Regina Casella quer uma coisa que faça ela mais feliz, que ela se divirta mais. Eu acho que ela não quer muito entrar nessa vibe de competir por audiência de forma que você precisa muitas vezes apelar. Porque eu acho que a Regina Casella, ela tem uma identidade muito forte. Eu acho que ela não se arriscaria a quebrar por conta de briga de audiência, não. O que aconteceu com a Renata que machucou o pé? Não entendi. Gente. Pelo que mostrou ali, Mari e Matheus começaram a pular na cama, pular na cama, pular na cama, quebraram a cama. Eu acho que eles fizeram uma gambiarra lá depois disso, colocaram a cama lá no lugar e mas não o consertaram. Renato entrou para dar palpite, em Paulo, que a Mari ficaria mais bacana. Do nada, alguém esbarrou na cama, a cama que estava numa gambiarra lá depois daqueles dois ficarem pulando, caiu em cima do pé da Renato, pé da garota ficou preto, não sei se quebrou. Mas ficou preto. Quero ver se isso não vai, vai prejudicar a garota na prova. Eu vou decorar essa festa na piscina. e ah, vem. Olha, depois daquela decoração que eu vi no aniversário de Luiz Helena, filha de, de Fábio Oliveira que para mim foi a decoração de festa mais linda que eu já vi na minha vida de Mulan. Nunca vi uma decoração de festa tão bonita. Tenho certeza que vai ficar um, um luxo. Olha, outra Capricorniana, Biana, maravilhosa. Gente, quem era aquela roupa da Dani Galisteu? Menina, era, Cássia. Era isso. Era um edredom incrível. Né, Tácio Christopher? Full party. O Irajara vai vir também. O Irajara já tem. Já apareceu por aqui. Dani e Fábio muito parados. Gente, eu acho tão engraçado quando a Tati Martins, da UFTV brasileira, chama o Fábio de a cara da derrota. Agora. Ela tá chamando Dani e Fábio de casal cara da derrota. Eu acho tão engraçado isso. É muita maneira como ela fala que é engraçado, né? É, você ficou sabendo do término do casal castor? Fiquei, Andressa, amada. Até já comentei aqui sobre isso. Parecia um edredom horrível. Ah, menina, mas eu quero dormir. Um edredom pra mim não precisa ser bonito, ou não. Ele tem que ser aconchegante pra mim. É que eu gosto muito daquela cor. É, hoje, até que a Ju Paz vai fazer Maria Marruá e, e a Juliette de Juma Marruá. e Charles, isso eu não estou ouvindo não. Agora, quem assistiu a live que eu fiz com Juliana Paz, há de lembrar, não sei se vocês estavam aqui, que eu disse para ela assim: Juliana, eu tive um sonho essa noite, véspera da, minha, da, da nossa live, que você estava interpretando, gravando, fazendo é, Maria Marruá no Pantanal. Aí eu não vou ser mentiroso, eles eram ah, é uma fonte. Eu sou cheio de fonte, não. Eu sonhei, gente. Eu tenho que achar esse vídeo e postar. Eu sonhei que, que Juliana Paz estava interpretando Maria Marruá em Pantanal. Não sei se vocês lembram disso. Eu vou procurar esse vídeo. É, a Adriane está sempre horrível no programa, outro dia ela estava de gari, um dia de dom. Ah, gente, é uma coisa. Já chega. Já já chego a centésima live. Quando chegar um ano da nossa, temos que repetir. Com certeza, Matheus, com certeza. O Thiago acabou de postar. Sua notícia no story. Qual notícia? Eu tenho que cuidar de você. Ah, que bonitinho. Venha, gatão. Jorge, Dominique mata o Ivo, pergunta o Iranildo. Ela não mata, ela tortura ele bastante. Ele se recusa a falar numa distração lá daquele capanga do Edu. Ele foge e na fuga ele cai de uma ribanceira e morre. Então, assim, de certa forma ela mata, mas ela não mata diretamente. Eu não sei também qual foi a notícia, não. O Tiago Fragoso acabou de postar sua notícia no story dele. Ah, ele repostou! Ah, que legal! Ah, o Thiago é um encanto, gente. Agora que eu entendi, eu postei mais cedo uma nota do Thiago Fragoso e ele deve ter repostado no story dele. Gente, eu fiz uma live, chat Tiago é uma das pessoas mais bacanas desse meio artístico. A Adre deve saber, a Maria Laura também. Ele é um encanto. É, mostra o doguinho. Ah, tá tudo lá em cima, Luciana. Gente, mas deixa eu terminar essa, essa dinâmica aqui também, vou encerrar a live daqui a pouco. Então, assim, aí da herança, foi avisado ao povo lá que eles teriam que escolher um casal para postar no escuro na primeira prova da semana que vem. Ontem eu já falei para vocês quais seriam os resultados e cravei. Carol e John John deram para Dani e Fábio. É, e, fala, e o John John falou por três motivos: o poder de ontem, o voto e o desempate. Eles que se divirtam. Deu para Dani e Fábio. Mari e Matheus com certeza dariam para Débora e Bruno, porque a Mari, ela tem obsessão pela Débora. É uma coisa doentia. E Nina e Felipe, os saboneteiros mordem, só perdendo para Renata e Leandro, também deram para Débora e Bruno, porque Bruno é um homem muito inteligente, ele vai saber jogar e apostar sem sair prejudicado. É... E na hora de que acabou o programa... Carol e John John falaram: olha, eu gosto muito de Débora e Bruno, eu gosto muito de Márcia e, e Rod, mas a gente está na torcida por George e Thiago porque eles estão competindo sozinhos, eles estão por eles mesmos, por mais que eles até apoiem Débora e Bruno, eles estão nesse jogo. É, é, jogando, o, o casal mesmo jogando. Um não quer falar mais do que o outro, um não quer ser mais do que o outro, um não quer tolir o outro. Então achei bacana a Carol se posicionando, a torcida por Jorge e Thiago. Eu tenho uma simpatia master pela Jorge, pelo Thiago. Sem falar que eu acho a Jorge a menina mais linda desse programa. Acho ela linda demais, aquela Jorge. Tomara que ela faça muito sucesso depois disso. O plano que você. O pano que está sentado. Ah, esse é, é um tecido só de artistas de cinema. Aí tem é, da música também. Aí tem o um John Lennon, Marilyn Monroe. Meu cantor favorito da vida, que é o Elvis Presley. Tem The Beatles. Tem é, Ray Charles. Carmen Miranda é uma das minhas cantoras favoritas. Aqui tem Janseberg Seberg. Tem uma, aí tem Madonna. Michael Jackson, pequeno e novo. Bob Marley. Aí tem mais de um Lennon aqui, legal, né? Eu tenho um só de, de cachorrinho também. Os looks da Adriana e Galistão não estão legais, alguém avisa. Pois é, eu não vou avisar, eu já avisei muito, já marquei ela, Ô Oba, vou ter a oportunidade de conhecer com a certeza o Vitajara. Amanhã Dominique vai matar o Ivo. É isso que eu falei para você, ela não ela não mata diretamente, ela não um tira, ela provoca a morte dele. Não tô vendo, salve quem puder, diz Rosalinda Machado. É, na manchete... Ah, tá. A Charlotte tá contra meu livro. Você... Era um edredom mesmo? Não, Lucas. É brincadeira. É que parecia um edredom. E aí eu tive a ideia de que alguém que faz moda podia fazer um pijama edredom. Em que você entrasse dentro do pijama. Imagina que coisa confortável. Imagina aquela roupa da Galisteu. Pena que eu não tirei foto. Aquelas mangas... Aquelas megas bufantes. Você entra dentro daquilo. Teria uma calça também. E você dorme com aquilo. Aí não precisaria se cobrir por nada. Ah, gente, acho que vou até mandar fazer, sabia? Eu vou fazer o que na festa da piscina? O que você quiser, tá, seu Christopher. Quem é? Bota o pé nessa festa, é livre. Você vai criar os bebês-dogs? Não, todos já estão meio que doados. É, não vou, não, já tenho cinco, não tem condições. Geralmente eu falo isso e acabo ficando com um, mas dessa vez não vou ter condição, não, gente. Aí é muito cachorro. É. É um grande prazer participar do full, full Party e tamo junto. Jorge me segue de volta. Gente, vou dar print aqui para lembrar, ver se eu consigo. Todo mundo que quer ser é seguido, me fala por por direct. Jean, obrigado. Jean, obrigado, querido. Para mim você tinha fontes que eu sabia, eu lembro. Não, eu até tenho fonte, gente, mas aí eu poderia muito bem pegar essa história e dizer: "Ah, eu, uma fonte minha me contou" Que a Juliana Paz seria Maria Marroa. Eu não poderia dizer isso? Todo mundo ia falar assim: nossa, que jornalista pica. Mas não foi, gente, eu sonhei. Eu sonhei direitinho que eu estava acompanhando uma gravação. A Globo tinha me mandado para o Pantanal. Eu estava acompanhando uma gravação, tinha um outro jornalista. E eu lembro da roupa que a Juliana Paz usava: era uma gravação na beira de um rio, tinha uma árvore. E ela era uma gravação assim que ela estava, era um pensamento, ela estava pensando alto. Então, assim, eram só, eram só é, filmagens dela, filma daqui, filma dali. Aí ela, ela, pensa, ela tinha que lembrar o texto, alguém soletrava o texto para ela, para uma lembrança longa, que ela estaria também lembrando de, um, de uma coisa que tinha passado. Mas foi um pensamento, foi um sonho, não foi um furo de reportagem, meu. Jorge, você mora que estado? Eu moro no Rio de Janeiro, na cidade de Niterói. A Maria Marroa leva um tiro e bate as botas, não gosto, coitada. Ah, gente, mas tem que, a novela tem que continuar, né? Sem contar que o Tiago é lindo. Sim, o Thiago é gato. Sim, o Tiago foi muito bacana com a Milena. Lembra? Sim, verdade. Verdade mesmo. Na minha opinião, a Kira deveria terminar com o Rafael. é, torce aí, Matheus. De repente vai terminar. É, Lucimara. Jorge, qual a possibilidade... de Boné chamar... de Boninho chamar ex-BBB para a próxima educação? E Jússi, eu acho que veio truncado, amiga. Qual a possibilidade do Boninho, deve ser o Boninho, né? Chamar ex-BBB para a próxima edição do No Limite? É isso? Ou próxima edição do BBB? Não sei, não li nada sobre isso. Sigo, Paulinha, só me manda mensagem, meu amor, para eu lembrar. Você sabe se o Cartu acabou mesmo? Acabou. Segundo os dois, acabaram. Juliana Paiva também postou sua notícia. Ah, que bonitinha, outra fofa. Vou dormir, amado. Minha filha aguarda. Vai, vai, meu amor. Tudo de muito bom. Estou terminando a live daqui a pouquinho também. Estou em Ipatinga, Vale do Aço, Minas Gerais. Que lindo. Não sei, Jocimara, mas pode ser, né? Que eles chamem. Já que se tiver realmente camarote e pipoca, pode ser sim. Que mas eu não, não vi nada, nada sobre isso. Jorge, vai dar certo alguma live com ex-BBB? Eu tô quase desistindo, Silvânia. Tá muito difícil. A Camila já, a assessoria da Camila prometeu fazer, a assessoria do Gil prometeu fazer, a assessoria da Vitu prometeu fazer. A Sara não me respondeu, o Caio não me respondeu, o Rodolfo não podia fazer. Carla, eu já desisti, não quero fazer nem pintada de ouro. É. Que foi, cachorro? Então, eu acho tá difícil. a semana que vem eu vou fazer uma, matéria, uma, uma live com uma atriz, vou fazer com a Miss Brasil. Aí eu tô abrindo, viu? A minha meu hall de possibilidades. Minha sobrinha mora em Santa Isabel. Ah, legal, Que pertinho, né? É pertinho. Galera, é isso, ó. Amanhã não tem live, amanhã sexta-feira não faço live. A não ser que eu consiga ter. Se eu conseguir terminar o fechamento mais cedo. Eu até dou uma passadinha aqui a gente faz uma live informal. Do contrário, tem live sábado com o Jorge Brasil, entre 18 e 19 horas. Acho, acho que vou deixar marcado às 19 horas, que é a live de dicas de cultura, viu? Então a gente pode se ver no sábado ou então na segunda-feira. Amanhã tem Princesa Xuxa e Trapalhões no SBT. O Tássio Christopher é o melhor é, assessor de imprensa que o JB já teve na vida, viu? Será que a Juliette vai é namorar o Rodolfo? Não, não vai. Por que será que Arthur e Carla não prosseguiram? Falaram que eram apaixonados, pergunta Silvia. Silvia, não sei. Sinceramente, eu não sei. Eu acho que foi muita exposição. Foi exposição demais. A garota é, é, tentava de toda forma se relacionar lá dentro com ele. Lá dentro o Arthur estava muito desestabilizado. Ele é um menino muito doce, mas também é um menino muito marrento, muito temperamental. Então ele ficou um período dentro do programa muito desestabilizado, ele, ele, eles colidiam muito lá dentro, ela saiu, resolveu dar mais uma chance à relação, voltou se ajoelhou ela até hoje ela paga pela aquela ajoelhada é, ter se ajoelhado para ele ter dito aquela frase Artur Pico de Conduru você quer ser meu companheiro na vida e no jogo ela, tá sendo, ela foi muito cobrada por aquilo, continua sendo muito cobrada é, E aí ela meio que se aborreceu, com ele. Aí ele, naquele programa do, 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 do Multishow, ele disse que era apaixonado por ela. Então, acho que era muita interferência externa. Então, acho que nesse momento eles estão. É, cada um vivendo a sua vida. E o que tiver que ser vai ser como alguém disse aqui. O que tiver que ser vai acontecer. É, Bill e Carlinha, maravilhosos. Jorge Matéria, que o Thiago Fragoso respostou no story é que eles iam, foram um far, Até a primeira, a primeira noite do casal. Jorge, boa noite. Gostou da eliminação de hoje? Não odiei. Débora, eu queria que Mari e Matheus tivessem saído. Eu acho que é um casal desnecessário. É uma, uma coisa absurda a maneira como o garoto desrespeita ela em muitas situações. É, não gosto dela. Eu acho ela mimada, eu acho que ela tem baixíssima autoestima, então queria muito que eles tivessem saído. É, Deus me livre um homem igual ao Arthur, diz a Biana. Carla não combina com Bill, diz a, a Elane Valente. Tô tentando. Tácio Christopher. Não sei o que que é. assessora da Juliana Paiva é a mãe dela, o Matheus. É a mãe dela que é assessora. Suas lives são maravilhosas, mas fico, é, não fico sem assistir. Parabéns por proporcionar isso. Ai, que lindo. Obrigado. Muito obrigado, Cássia Caroline. Não, Cássia Carolina. Perdão, Cássia Carolina. A Marcele Cristina também odiou a eliminação. Deixa a live pra festa da piscina. Nossa. A festa da piscina vai bombar. Gente, muito. A última mensagem. Jorge, você não esquece de convidar o gato do Mariano. Vanessa, não posso. Sabe por quê? Mariano tá com, tá com minha amiga, amada, idolatrada, salve-salve, da Jaqueline. E a, essa festa da piscina vai ser para fazer saliência, vai ser para fazer cachorrada, vai ser para fazer arrastar a bunda na, na lama. Então não vou fazer isso com o Jaque, né? Convido eles para um jantar aqui. O Walter fazer um jantar bacana. Eu convido meu mais amado, Malini, pra vir aqui, tá? Mas essa, essa, essa festa aqui vai ser festa da cachorrada, tá? Transmitirei tudo ao vivo. Meus amores, obrigado, obrigado, obrigado. Vocês são picas das galáxias, tá? Ó, a mãe da... Ali, a mãe da Maria Laura, também é assessora dela. Matheus Martoni, claro que você vem, Matheus. Óbvio, você tem que fazer muita dancinha. Porque Matheus Martoni tá virando o rei das dancinhas, né? Então... Mateus vem aqui fazer dancinha ensinar a gente para fazer dancinha. Gente, obrigado, viu? Não garanto que a gente se veja amanhã, mas sábado quem estiver disponível a fim de me ouvir falar de cultura e não arrumar treta com mais ninguém, <laughs> é só chegar aqui, tá? Amo vocês. Bom descanso. Eu fui.